Olá, family! No vídeo de hoje vamos ver a pequena Anya pulando na piscina para salvar um garoto que estava se afogando. Veja só como essa cena acabou. A piscina, que piscina mais legal! Se afogando! Cadê? Não consigo mais! Vocês dois estão bem? Ken! Papi! Alguém, por favor, chama um médico já! Eu vi um menino se afogando.